Valdomiro. Chegou a abelha. Pensei que ela te via de bermuda, cara. Ah, que tem umas mutucas que fica mordendo a minha perna. Né? Mas tá um calor da Bahia hoje, né? É. Nossa. O segredo é manter sempre sendo na sombra, né? Na sombra e sem fazer nada, né? Não, tem que fazer alguma coisa, mas procura ficar na sombra, né? E aí, tudo bom? Como você tá, Chico? Você tá suado, hein? Tô trabalhando, né? Tá trabalhando? Trabalhando. Mas sempre tem alguma coisa pra fazer, né? Sempre tem alguma sempre coisa tem, pra fazer, não né? Adianta. Na você, roça você, sempre tem, você né? Mora numa chácara, você fala assim, ah, aqui é gostoso demais, é tranquilo, é sossegado. Aqui é vida mansa, é sossegado, eu não faço nada, mentira. Não, é que quando as visitas vêm... Se o cara também for, não vê os dois braços, nem as duas pernas. Não, né? O cara for aposentado e rico, né? Também. Ah, mas mesmo assim, não presta, né? A vida não presta. É, eu também acho que não, eu vou ficar me mexendo até o fim. Você já pensou eu achar uma pessoa assim, ô Valdomiro, o que você quer? Água, o senhor vai e põe no copo, põe na minha boca e dá pra me beber. Valdomiro, o que você tá pensando em comer hoje? Ah, não sei. Um hambúrguer do McDonald's, aí a pessoa vai lá na cidade buscar pra Peraí que eu já vou buscar agora, eu já sei até o que você quer comer. Para com isso. É verdade. Na vida não tem graça. Nada a ver, né? É, você tem que lutar com o próprio seu cérebro, né? Então, as pessoas vêm na roça aqui, vêm visitar vocês, e aí vocês ficam disponíveis pra ela, né? Elas pensam que vocês não fazem nada, né? Mas e pra botar isso aqui em ordem, né? É, me chamaram até de vagabundo já, né? Uns fãs, já? É, vagabundo, disse que eu não faço nada. Meu Deus! Ah, beleza. Não, é, mas um fã privilegiado. Fala quem foi que nós vamos responder lá. Eu te adoro, cara! Abre aí pra nós, então, Valdomiro. É, falou assim, o cara falou assim, eu vou falar. Pode falar, né? Não sei, se não for palavrão, pode. Não, claro que não, eu sou um cara educado. Uhum. Aí, o cara falou assim, Valdomiro, por que você... não arruma um emprego e para de ficar pedindo as coisas pelo YouTube, arruma um emprego e deixa a Alexandrina em paz. Deixa a Alexandrina em paz? Como assim? Eu não sei o que ele quis dizer com isso. Ah, porque daí você não fica o dia inteiro no ouvido dela aqui, no pé dela, será que é isso? É, vai ver que ele tá desempregado, não tem coragem de abrir um canal no YouTube pra ele trabalhar. Entendeu? Não sabe fazer nada na vida e preocupa com quem é inteligente, esperto, graças a Deus que Deus me deu a inteligência e até porque eu também não tenho tempo também, pra me ficar criticando a vida dos outros, né? Nossa, humildade, você esqueceu hoje lá embaixo. Não, mas que Deus abençoe ele. Legal. Eu não desejo mal a essas pessoas. Uhum. Entendeu? Você tentou fazer uma crítica sobre minha pessoa, cara, mas você não usou muito a inteligência, não. O seu QI tem que ser um pouco mais alto. Valdomiro arrasou, hein? Uau! Hoje a receita é da Alexandrina, mas o Valdomiro também está dando receitas de como a receita, responder como se, à altura. É, como se lidar com um ser humano, né? Isso com, aí. Com educação, né? Tem que ser assim. Legal. O mundo já é cheio de guerra, já. Pô, você vai ser mais um, cara? Para com isso. É isso aí. Seja humilde igual eu. Você vai longe, hein? Paz. Paz. Coração. Quer filmar eu? Claro. Filma aí. Filma nós. Filma eu, Valdomiro. Chico Abelha na área. Pode dar a câmera lá que você fecha o portão, que você fecha melhor que eu quando você fechar esse portão aí. Ah, gente, só vou encostar agora, você tá aqui batendo? É, eu protejo vocês, né? Claro, segura nossa proteção. Abelha aqui. De guarda, não é cão abelha, de guarda. Abelha de guarda. É, mas ela bota o homem pra correr também, né? Bota. Mas uma abelhinha desse tamanho, se bota um homem pra correr. Bota. Só com a zoada dela pelo vídeo, deixa eu acabar doido. É, uma não bota eu pra correr, não, mas se for umas 20, acho que sim. Olha, se uma abelha picar eu, pronto. Eu acho que se tiver uma cerca de arame com 50 fios, acho que eu vou por cima dela. Ah, é? Fico desesperado, entro em pânico. Igual aquela bolinha perereca pretinha, né? Algum homem do meu tamanhozinho, eu não corro dele, não. Falou, vamos gente. Vamos lá. Vai lá fechar que eu vou pegar as coisas do carro. Ô, Alexandrina! Oi, e tá se arrumando ainda? O que eu ia falar pra você, rapaz? Até esqueci. Ah, mas vamos sair desse sol aqui, cara. Vem aqui, pô. Não, mas pega esse negócio aqui pra mim, por favor. Opa. Eu tenho duas mãos, mas... Uma só pra carregar. Duas é só pra carregar a câmera, né? É, duas pra câmera, que essa câmera é pesada. Vou falar pra você. Fale. É... Ai, acabei esquecendo. Ah, você não importa não se eu... Se eu fizer a massa ali, o serviço que eu tenho que fazer, né? E
aí você ah, fica... quer dizer que você vai se retirar do pedaço? Não, não, quer dizer isso não. Mas é quando que, é que precisar, você sobe? Você claro, na hora. É. Legal. Chamou, fui. Vocês já almoçaram? Já. Já? Beleza. Você não almoçou ainda não? Eu já. Ah, não, porque almoço pra você, ué. Não, já almocei, já almocei. Já não, nessa, se eu quiser... se não tiver, nessa peca na hora. Tá bom. Tem uma cozinheira boa aí, né? Claro. Você conhece a Alexandrina? Ouvi falar. É, né? Do canal Dona Alexandrina, se né? Se ela fizer almoço pra você, eu faço. Você? É, claro. Ué. A moça demora muito pra dormir. Só pra fritar o arroz, né? Nossa senhora. Aí eu vou ficar... Vai ser pra janta só, viu? Então, rapaz. Eu como mediador de marcar... Mediador. Mediador, é. É. De marcar entrevista pra você. Consegui marcar pra 4 horas, Chico. Sim. O veinho lá. O veinho, né? Nós vamos lá. Seu Zé do Café. Zé do Café. Olha, desculpa falar, mas eu acho que ele não tem nada de veinho, viu? Veinho. Veinho sou eu. É veinho, somos nós, né? Ele perguntou, você ainda tá guiando, Chico? Você ainda tá guiando? É. Que nem se eu fosse mais velho. Aquele velho barato. O outro, ele contou uma história, rapaz, do vácuo da véia. Bom, ele contou uma história, rapaz, do vácuo da véia ontem pra nós, cara. Eu não vou adiantar nada não, porque senão fica chato, né? É, senão vai estragar, né? Vai. Mas se você puxar as ideias dele, ele depois, fora da câmera, eu falo pra você mais ou menos o que é. Só pra você começar já a colher informação sobre esse assunto dele. Muito bom. Beleza. É. Você quer subir lá ou você... Eu vou lá, levar aqui. Vamos lá? É. Vamos lá. Eu vou lá. Vamos subir nós. Aí, Chico, eu vou ficar aqui embaixo pra mim fazer esse serviço aí. Tá bom. Mas se caso você precisar de alguma coisa... Aí depois você me... Não, me chama porque eu quero filmar você trabalhando. Porque o povo parece que não acredita que você trabalha, né? Ah, mas não tem problema não. Não, mas eu quero mostrar. Porque daí cala a boca deles. Ah, mas quem quiser acreditar, acredita. Não quiser, não precisa acreditar não, entendeu? Eu não devo nada a ninguém não. É. Né? Eu só devo obrigação às pessoas. Mas dever, de dívida não para as pessoas, não devo. Ok. Né? Eu devo sim, agradecimento a essas pessoas que acompanham eu, Alexandrina, Chico Abelha, o Arnaldo, essas pessoas maravilhosas que faz coisas boas e mandam pra você no vídeo, em vez de mandar crítica, eles mandam coisa só boa, né? Energia boa, né? É, energia boa. Então, eu só tenho a agradecer essas pessoas, entendeu? Legal. Não, mas eu quero mostrar você trabalhando. Entendeu? Agora, quem quiser falar da minha pessoa, o que eu faço, o que eu deixo de fazer, como que eu vivo, quanto que eu ganho esse negócio, pra mim, essas pessoas, pra mim, não me interessa muito, não. Entendeu? Eu nem ligo pra vocês. O que é que falar, fale. Ah. É sinal que eu existo, como já falei outras vezes, né? Eu existo, né? Então, mas eu não falei pra essas coisas não. Agora, se quiser filmar, mostrar a pessoa que o Valdomiro realmente trabalha, vamos mostrar. Que, eu acho que você tá sendo assim, falando assim. Deixa eu ver sua mão aí, se tem calo. Claro que tem o calo na minha mão. Aqui, ó. Nossa, ó. É grossa a mão dele, gente. Aí, ó. O cara pega na enxada. Calma, rapaz. Aí é tudo escolado. Aí, é. Ó. É, tudo esfolado aqui, ó. E ele tá suado, viu? Suadinho. É. Viu, Dessal? Gente, mas o que é isso? Eu entrei na casa errada. Entrou aí, ó. Não. Eu entrei na casa errada, gente. Olha, você isso viu o muro ali, ó? Quem? Ele, não, eu não olhei. Gente, o que aconteceu? Aí, ó. Não. Fala a verdade, gente. O que aconteceu? Aqui foi marreta, Chico. Não, mas pera aí. Mas por que isso aí agora? O que aconteceu com o fogão? Vai fazer outro? Então, pai, tá com a ideia, com essa ideia na cabeça, né, Chico? É, eu sei que vai fazer, não? Não, eu não sei fazer essas coisas, não. Ah. Não, eu sei já ajudar, né? Ajudar o outro, com muito prazer, mas... Aqui, né, vamos plantar outro fogão aí, se Deus quiser. Alexandrina! Ué? Não, explica essa história pra mim, da onde que veio essa loucura? Essa loucura é porque eu tô ganhando fogão, né? Ah. Daí eu vou montar aqui um fogão novo. O homem vem montar aqui o fogão novo. Ah, essa tá ganhando de quem? Ah, eu não sei. É surpresa. Ah, é surpresa? Ah, você não pode saber? Eu não posso saber. Ah, tá bom. Então... Ela tá sabendo que ela vai ganhar. De quem? De quem e como ganhar o fogão, ela não sabe. Eu não sei. Entendeu? Eu também não sei. Vai vir de helicóptero? Eu acho que sim. É o Gugu que vai trazer? É. Não, não é o Gugu. É o Luciano Huck? É, também não é. Também não é. Também não é. É o Chico Abelha? Também não é. Dá um abraço aqui, Alexandre. Oh, boa tarde. Boa tarde. Até ia cair, né? Gente, é olha aqui. Cadê os fogos? Não. É que eu vi uma Você voz. Você viu um vulto? Não, eu vi uma voz diferente. Não tinha outra pessoa. Não, é que às vezes eu falo com voz de abelha. Pode ser. Uma voz grossa. Não. Bom, grossa deve ser o Valdomiro, que é mais grossa que a minha. Então, Chico, sabe que até agora não me acostumei com isso? Não, eu também não. Eu fiquei assim... Como assim? Fiquei sem meu fogão. Mas é...
Tudo que sai de ruim é para melhorar. Ah, era ruim, né, o fogão? Tudo que acontece. Não, tudo que acontece de ruim era pra melhorar. Ele não era ruim. Ah. Porque a gente não pode cuspir no prato que come. Vai vir o melhor. Mas vai vir o melhor, se Deus quiser. Amém. Amém. Esse melhor é pra belezar a beleza da casa. Também não dos donos da casa, né? Não, nós não tem muito conserto, não. A beleza tá por dentro de nós, né? Valdomiro, filósofo. É. Por fora, não interessa. É por dentro da pessoa. Dentro, quem a pessoa realmente é, né? Legal. É. Olha o carro de água. Caminhão da água. É. Não faltou mais água aqui, né? Não, não. Hoje eu dei almoço. É por isso que eu tô atrasada, porque eu dei almoço pra esse pessoal. Os caras da água. Dois rapazes da água. É. Eu dei almoço. Eles por isso pediram que eu tô ou você que ofereceu? Não. A gente fez uma presença pra eu, na verdade, eu. Eu fiz uma presença pra eles, Chico, sabe? Porque são uns meninos muito competentes, não tá deixando faltar água para nós, como nas outras casas também, né? É. Mas a gente, enquanto ele conversa, eu vou aqui. E não custa nada você fazer uma média pra pessoa, oferecer um almoço pra pessoa, né? Legal. Entendeu? Eu acho que isso é muito gratificante. É, vocês oferecem. Eles ganham, né? Pra vir e colocar água pra gente. Uhum. Mas a gente tem que agradecer de fé, amor, coração para as pessoas. Legal, não, porque e não. E ajuda, né? A gente também, né? A gente fica feliz com isso, sabia? A gente tendo, né? É, ué, não custa nada. Claro. Ô, vamos almoçar comigo hoje, não precisa ir lá caçar almoço lá onde vocês vão, não. Almoça comigo. Eles vieram aqui, comeram aqui? Ela almoçou, entrou aqui, almoçaram tranquilo. Adoraram o nosso almoço. Que legal. Ah, pô, chique. Maravilha. É, ele tem que fazer uma média com as pessoas, né? É isso aí. É, menino bom. O Chico já. Chico já almoçou, Alexandrina. Ah, tá. O que nós vamos fazer hoje, Alê? Hoje é garrafada. Garrafada. Que a minha mãe fazia. Então. Ah. A chicória que o Valdomiro ia fazer eu não achei. Ah, não tem problema. Outro dia a gente faz. É. É. Mas você trouxe a pinga. A pinga eu trouxe. Ah, tá. A pinga não esquece. Tá vendo, Chico? Cadê a pinga? A pinga eu vou entregar pra Alexandrina. É, e essa pinga eu vou beber toda. Essa você vai beber, né? Pra não deixar pro Valdomiro. Ah, tá bom. Eita. Deixa eu arrumar. Aí esse telefone aí. Quem é esse telefone? Ah, deixa eu tirar ele daí, porque eu sei que daqui a pouco ele vai tocar. Vai tocar, né? Pera aí, deixa eu tirar. Ah, nós vamos fazer aqui. Melhor fazer aqui fora, Alê, sabe por quê? Panela de pressão. É, mas eu já vou desligar também. Vai, o que é? É feijão? É feijão? Não, é uma canjica que eu tô fazendo pra levar um pouco pro seu Zé. Você vai fazer um fogão de lenha, Alexandrina? Você deu fogo lá pra você? Acende. Cadê? Pega umas pedras lá, uns blocos e acende. É verdade, né, Maldonado? Daí eu vou... Você tirou? Você vai fazer? Não, o telefone tá ali no sofá. Ah, tá. Deixa eu tirar aqui outro. Nossa, todas telefonadas aí. Tudo. Ai. Obrigado, Alexandrina. Esse negócio eu falei pra você, Alexandrina. Ô, nega, eu vou fazer o cimentado lá. Qualquer coisa você me chama aí. Ah, tá. Viu, Chico? Tá bom. Qualquer coisa pode me chamar aí. Que beleza. Eu venho aqui. Sim, senhor. Fui. Precisando, nós chama, tá bom? Com certeza. Obrigado, Valdomiro. Tá bom, meu querido. Vou lá. Já tô descendo pra gente pegar as folhas lá. Ah, vamos primeiro pegar as folhas? É, primeiro vamos pegar as folhas. É que eu atrasei por causa do almoço dos rapazes. Você deu almoço, o Valdomiro tava falando se deu almoço pra turma aí, né? Eu dei almoço pra turma aí. Foi ele que convidou ou foi você? Foi o Valdomiro. É, geralmente os maridos convidam e as mulheres. E tem que fazer, né? Tem que fazer, né? Se não tem, joga água no feijão. Se não, é, mas daí eu vim fazer o almoço e tinha. Mas eu corri muito. Oh, já tá usando aquela panela lá que eu te dei, já, Alexandrina? Tá usando. Beleza. Eu usei. Tá, gostou dela? Muito boa. É. Pra fazer arroz, eu fiz sábado. É bom que ela conserva, né? Pra fazer arroz. E hoje eu fritei bisteca nela. Olha, ela só tem um tamanhinho bem legal, né? É. Fez eu lembrar da. Hoje eu fritando bisteca. Fez eu lembrar de uma que a minha. De lá da casa da minha patroa, eu cozinhava numa panela assim. De ferro? Você fazia o quê? Fritava carne. Fritava carne nela. Fritava carne. E é muito boa pra fritar carne. Até pra fazer o arroz, eu fiz lá no fogão de lenha sábado. Nossa, ficou, foi muito bom. Gente, mas eu levei um susto na hora que eu entrei aqui, viu, Alexandre? É, ali no carro do fogão. Do vazio ali. Do vazio. E não tem vestígio dele, não, né? Tem. Ele era solto do chão. Ele era. Eu acho que só montadinho assim. Em cima, né? É. E o calor? Calor. É um calor da Bahia calor hoje. Calor da Bahia. E o... E também essa cigarra, que eu não gosto.
É, eu também não gosto muito porque ela aparece bem o som, né? Mas, ô Ale, antes eu tenho coisa pra você aí. Deixa eu pegar ali o... É, vamos pegar as coisas que tem vamos aí. Vamos pegar as coisas pra eu ver a pinga. Porque eu tenho que achar uma garrafa também pra pôr. Olha, então, a pinga veio numa garrafa. Peraí que eu vou... Mas ela é escura. Eu vou tirar aqui e vou forrar essa mesinha aqui. Ah, você vai fazer boniteza, né? É, só forrar ela. E aí, Valdomiro, você não ia trabalhar? Descansando. Você tá enrolando, cara. Não é, da hora que eu tô... Tô pensando no negócio aqui. Hã? O sol tá muito forte, Alexandre. O sol tá muito forte? É, coitado. Não. É a mulher que faz. Uma mulher mandou uma mensagem meio desaforada. Ah, é? No telefone? É. Ah, por isso que o Valdomiro já foi falando lá no portão, então. O que que o Valdomiro falou? Ah, ele respondeu pra ela. Sério? Respondeu. O que você respondeu, menino? Ah, mais ou menos educadamente. Mandei pra frente um pouco de Taubaté, eu mandei ela lá, pra Pina Manhangaba. Depois você assiste o vídeo, você vai ver, Alexandre. Meu Senhor, porque eu também tô querendo falar. Ah, você tá querendo falar? Eu vou falar. Os microfones são todos seus, Alexandrina. Eu vou falar na hora que eu for sentar. Ah, é? Daí na hora que eu sentar pra mandar os abraços, antes eu vou falar. Sim, senhora. Porque eu... As pessoas têm que medir as coisas que falam. É, né? Não é só falando. O povo acha que o Valdomiro não faz nada, mas ele faz o dia todo, ele trabalha nessa chácara. Mas, Alexandre, sabe qual é o segredo? Eu já percebi. Uhum. Nem responde. Eu acho que também. Né? Não responde, porque daí. Eu vou pôr aqui nesse meio. Isso, põe onde quer o fogão. Sabe por quê? Porque se a gente responde, dá continuidade ao assunto. É, se mas... a gente não responde, a pessoa fica falando sozinha. Pois é, menino. Mas... Olha o mexicano! Vixe Maria, o que é isso? Olha lá, Valdomiro, mostra. Barbaridade, guri! Vamos lá. Mexicano gaúcho. Já tá aqui? A pinga tá aí, pode pegar. A pinga? Foi numa garrafa escura, era mais legal numa garrafa clara, mas não tinha. Não, eu vou pôr numa garrafa clara. Você tem? Eu vou pôr num que você me deu ali, peraí. Tá, então, tem uma outra coisa ali. Sabe o que tá aparecendo aqui? E vai fazer uma... Tá parecendo uma... Tá parecendo. Melhor não fala. Melhor não falar. Pô. Todo mundo sabe o que é, mas não precisa falar. Ai, meu Deus. Já pegou o tambor lá, não? Ainda não. Mas pega, então. Né? Deixa eu... Pega o tambor, o charuto. Ai, deixa eu pôr aqui. Ah, você vai botar numa garrafa chique. É, só que essa daqui tá... Essa garrafa não foi eu te dei, não? Foi. É. Só que essa daqui tá com licor. Ah, deixa, não é bom. Não, porque tem uma coisa aqui pretinha. Pode ser sujeira, né? Não, é resto de licor, mas não vai ficar legal. Por isso que eu não quero pôr aqui. Agora eu vou ter que... Ai, não vai nem dar tempo pra andar. Não, vai tomar tudo antes, vai né? Vai tomar tudo. Ah, então, as pessoas que vier aqui vão falar, ah, não tem daquela garrafada lá pois de Farida pra gente experimentar? Eu vou deixar aqui, ó. O senhor vai guiar na estrada? Então o senhor não pode tomar. Não pode tomar. É. Você já pergunta logo. Já pergunta. É. Aí. Eu vou deixar ela aqui secando e vamos lá pegar as folhas. Mas antes de pegar a folha, eu queria que você cortasse um negócio no meio lá. Eu trouxe um negócio que é metade pra você e metade pro Zé do Café. Ah, tá. Não sei se você tá comendo essas coisas na sua dieta. Ai, é um queijo. Eu nunca faço. É queijo curado. Mas corta no meio, tá? Ah, tá. Metade pra ele e metade pra você. Nossa, eu tô levando. Esse queijo. Ah, eu trouxe a manteiga, esqueci. Ah, manteiga. A manteiga é sua. Ah, tá. Ô, Lito, você fica aqui quietinho. Senão, isso aí não pode voar, não. Oi, que... ai. Olha, eu vou ter que tirar daqui. Em outro lugar. Criança com mal crença, a gente corta a cabeça. Então, deixa eu tirar dali. Esse queijo é uma delícia, Alexandrina. Eu imagino. É muito gostoso. Aí a gente leva lá no seu Zé do Café pra não fazer feio, né? Então. Porque da outra vez a gente não levou nada. É. Só levamos nós. Só levamos nós. Diz ele que vai comprar o. Se ele não esquecer. De novo? Ele vai comprar o peito de frango. Pra fazer hoje? Pra fazer hoje. Estamos perdidos, vai ter que ficar esperando, porque demora pra fazer isso, viu? Eu acho, né? Demora. Demora algumas horas. E ele tá com uma história que ele achou outras histórias. É, o Valdomiro já me falou. Nossa, que queijo bonito. Esse queijo é bonito, Alexandre. Vou cortar aqui e é gostoso, viu? Vou fazer que nem as meninas. Deixa eu cortar aqui no meio certinho pra não ficar menino. Mais pra ninguém, né? Ele tá com uma história de lá de... Que ele achou no fundo lá da... E é boa? É, que ele achou no fundo de...
do baú. Taquari, lá pra frente, eu não sabia. É. Pra mim, Taquari só era na entrada aqui. Não, é, o Taquari é tudo essa região é, aqui. É, e ele sabe tudo. Uhum. E você sabe que uma mulher assistiu os vídeos e de lá da onde ele morou e conhece o homem que ele trabalhou. Eu vi no comentário, falou, é. Menino. É pra isso que serve a internet. Não é verdade. Conectando pessoas. Olha. Você não almoçou, Alexandrinha? Eu já, mas eu tô experimentando. Esse pedaço pra mim é pra comer, né? Mas você tá, não. Eu sei que é bom, mas que eu comprei esse queijo. Uma delícia, delícia, né? Sai, moça. Então você... Ó, gente. Obrigado, fico a beija. Opa. É o mínimo que eu posso dar. Esse aí fica pra ele. Você podia botar na geladeira os dois, né? Agora, você bota dentro de alguma coisa, senão ele resseca na geladeira, viu, Alexandre? A não ser que você vai comer de hoje pra amanhã. Não. Não, né? Mas é legal botar num saquinho. Eu fui comprar naqueles lugares que tem queijo sem marca. Porque hoje em dia tudo tem que ter marca, tem que ter passado na vigilância sanitária, mas os queijos não é bom. Esses queijos assim, mais sem marca, são os mais gostosos. Saquinho aqui. Eu costumo colocar ele dentro de Tupperware, lá em casa. Cagada, peraí. Acho que fez mesmo, já que... Não, mas também que esse aí é o último, né? Coube? É, quer dizer, não rasgou, né? O Valdomiro vai comer esse aí em dois tempos, você, viu? Aqui não tem gato, não? Não. Não? Não. Senão é perigoso deixar ele fora, né? Se tiver algum suquinho, depois eu quero, mas se não tiver, eu tomo água, viu? Quer logo? Não, mas tá pronto? Tá pronto. Eu já deixei pronto. Ah, do que? Abacaxi? De abacaxi. Sempre tem? Uhum. Eu quero, então. É que eu tô me dando muito bem com suco de abacaxi. Eu também. Sabe? Às vezes de noite eu canto... Peraí, que minha mão tá fazendo a queijo. Não, mas pode pôr. Ah, eu ponho, Alexandrina, que é isso? É que a minha mão fica fazendo a queijo. Eu ponho, então. Não, tem que chacoalhar. Ah, quer chacoalhar? Uhum. Faz a dancinha, vai. Eu já deixei aqui sem açúcar. Oh, obrigado, Alexandre. Eu fiz pros homens. Eles tomaram? Dos rapazes, eu fiz. Dos rapazes eu coloquei açúcar, né? Tá bom, tá bom, tá bom. Beleza, obrigado. Muito obrigado, Alexandre. De nada, eu vou guardar o outro ali. Daí eu já fiz. Tá sem açúcar? Tá sem açúcar. Nossa, que delícia. Tá sem açúcar. Eu já guardei nessa jarrinha aqui que era pra vocês. Deu tamanho já, né? Eu disse, fico vazio? Mas... coisa boa. E daí eu fico assim. Era isso que eu queria beber, Alexandrina. Suco. Suco. Não, esse suco com pouco açúcar e gosto de abacaxi. Deixa eu achar. Vai lá. Uma armadilha. Aposto, mulher. Eu não sei como eu faço tantas coisas ao mesmo tempo. Não, também não. Converso, filmo, bebo suco. Aí eu faço assim. Corro. Hoje eu tava dizendo assim, como a gente corre nessa chácara. É, né? E o povo não dá que a gente não faz nada. Não, vai. É isso aí que você vai falar no final? É. Deixa eu sentar aqui um pouquinho. Eu tenho que... Pra descer ali, eu tenho que segurar se eu cair lá embaixo, né? Como é que foi essa caída aí, Alexandrina? Foi de manhã cedo. Eu fui molhar a horta, daí eu caí lá embaixo, dentro da horta. Assim, do nada? Do nada, mas é porque... Não, eu escorreguei. É que tem que colocar a terra lá. Mas por quê? A terra é molhada lá? Tava molhada. Ah, tá. Tinha dado um sereninho de noite e eu não vi. Aí quando eu coloquei o pé, saí caindo. Quando Alexandre... eu menos esperei, eu tava com esse braço aqui todo dentro do balde e o balde fez... Trá! Alexandrina, você precisa andar com companhia agora. Você não pode andar mais sozinha. Como assim com companhia? De uma bengala. Ah, tá! Você precisa andar com a bengala. Não, mas filha. Agora você sabe que eu tô descendo lá na horta, sim? É, eu acredito. Agora que eu tô vendo que eu fiquei velha mesmo, né? Eita. Mas foi muito engraçado. E o trabalho pra eu levantar? É. Porque o meu braço ficou assim, todo dentro do balde. Teve que chamar o guincho? Não chamei porque eles não iam chegar aqui. E o Valdomiro, nesse dia, ele passou mal. Ai, ai, ai. Ele não podia te ajudar. Não. Né? De noite ele não dormiu, com dor de cabeça. E andando. O que ela aprontou assim, pra não dormir?
Eu acho que ele tava. Alguma virose pegou ele assim, que ele teve febre. Tá. Os caras iam pôr água aqui, aqui já colocou. Vai colocar de novo? Hoje tá passando direto o caminhão da água. Não, hein? Mas agora tá passando direto. Sempre é. Uhum. Vai ter agora eleição? Tá. Assim? Tá parecendo, né? Ó, eles encostaram ali pra pôr, mas já foi. É outro então, eles não sabem. É, eu né? acho que ele. Quer gritar lá? Eu. Não, Valdomiro tá ali. Vamos descer lá? Vamos. Mas eu não vou com essa sandália aqui não. Vamos dar um tempo então, senão fica esse barulho. Ah, tá. É bem do nosso lado ali. É. Então vamos falar mal do povo enquanto eles põem água lá. Mas tu falar mal não vai filmar? Não sei. Não vai sair no vídeo? Vai, lógico. Mas... Se falar muito mal, a gente tira. Se for então, um pouco mal... Aqui até... Não quer sentar lá? Lá fica mais protegido. Lá fica mais protegido? Fica. Aqui, ó. Senta aí. Não, depois se, senta aí, se ficar muito coisado, você tira. Se ficar muito coisado... Não, mas eu não vou falar muito mal do povo hoje, não. Hoje não. Não, deixa pra lá. É, não vale a pena falar mal, né? Tem coisa que não compensa, né? Tem coisa que não compensa. Eu acho que uma das qualidades nossas é não ficar falando mal dos outros, é, né? É, não é verdade? O máximo que a gente fala é mal da gente mesmo. Da gente mesmo. Mas dos outros, da não. Da gente mesmo. Diz que hoje ia chover. Choveu muito chuva de pedra lá. Choveu, Alexandrina. Nossa. Arrebentou cara. O telhado da Eternite da minha casa. Sério? Tem um... Aqui não. É, mas a Alexandrina tinha, ó, tamanho de bola de ping-pong. Gente, aqui também caiu uma grandona. Não, lá caiu muitas grandonas. O que é, Valdomiro, esse cara? Tomou? Você abriu a garrafa, eu já vim aqui já. Ah, não, abriu ainda, pode descer, pode voltar. Não começou a sessão ainda, Valdomiro. Tá louco? Ó, vocês abriram, vocês falam pra mim que abriu. A gente chama. A gente colocou ali porque é pro... Que eu vou experimentar, ver se é boa. Já prova, tá bom, a gente viu, escuta, a gente colocou ali que é pra o santo vir abaixando aí. Você tá vendo a posição que tá, né? Tá chamando. Ah, eu bebo com o santo e tudo, não tem problema não. Mas não pode falar, Valdomiro, que bebe. Ué, tudo que você vai fazer na vida, você não fala, vou com Deus? Vai com Deus? Vai com o santo. Vou com a Amélia também. Vai com a Amélia. Essa pinga é famosa aqui, sabia, Alexandre? Amélia? Amélia é, não é? Essa daí é Amélia? É, é Amélia. No sul de Minas, você chega no bar, você fala, me dá uma cachaça, e falou, qual dela? Você fala, a gente Bico podia Azul. Ir cortando os tomates. É. Quer cortar tomate? Vamos lá. Sim. Então vamos cortar. É chamada Bico Azul. Bico Azul, é. Bico Azul? É. É, é famosa essa pinga. Toda pessoa que bebe sabe o nome da pinga. Essa mulher de verdade. Sabe. Eu não bebo, mas sei também, né? Eu não sei. Deixa eu tirar meus panos aqui, porque senão o povo vai falar dos meus panos encardidos. Vai. Ah, eles falam de tudo. Por isso que eu não apareço no vídeo, porque daí eles falam menos de mim. Mas só daqueles abraços eu já falo, o Chico tá tão magrinho. Coitado, parece que tá doente. Chico, eu posso falar uma coisa pra você, posso falar? Você vai falar que eu tô doente também? Não, não vou falar isso. Não. Mas hoje você tá mais animadinho um pouquinho. Hoje? É. Do último dia que você teve aqui, eu não achei você muito animado, não. Jura? Hoje você tá com o rosto mais... Sei. É, mais encorpado. Ah, legal. Deve ser seus olhos, Valdomiro. Não, Valdomiro. Eu falo de coração mesmo, é verdade. Eu conheço. É cara, quando ele não tá bem, eu conheço. É a minha oração, Valdomiro. Ah, com certeza. Você fez oração pra mim, Janine? Eu tô fazendo. Nossa, eu agradeço, tô viu? Tô fazendo. Que bom, eu agradeço muito, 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 muito nem mesmo. Nem só eu, como outras pessoas também, tá fazendo. Que bom. Uma mulher ligou aqui que tá fazendo. Alexandrina, vamos que então explicar o que que nós vamos fazer hoje? A gente vai fazer. Nós só ficamos na conversa fiada até agora, né? Receita que é bom nada, né? A gente né? vai fazer... Uma garrafada que a minha mãe fazia com malva, né? Aquela planta lá não chama malva? Uhum, malvona, chama. Né? É, eu não malvona. Sei. Malvona eu acho que é o nome de um remédio. De um remédio. Que fizeram a partir. E ela fazia pra pessoa. Quando a gente ganhava neném, eu no caso, ou as outras pessoas ganhavam neném, ela fazia pra dar pra visita. Uhum. Quando ia lá visitar a gente. Quem tem que fazer é na casa da pessoa. Na da casa mulher da que pariu. Pessoa que pariu. Sim. É. Lá na Bahia não chamava, naquele tempo não chamava ganhar neném, não. Chamava pari. Chamava parir. Então, mas chama meladinha de parida ou garrafada? Meladinha de parida. O nome certo é meladinha de parida, é, né? É, que pode pôr um pouco de açúcar também, isso. Sim, por isso que é meladinha. É meladinha.
É. E essa em especial é muito diferente, porque eu nunca tinha ouvido falar uma miladinha com tomate. Com tomate. Ela fazia com tomate. A sua mãe é tomate, malva. E malva. Só. Açúcar e pinga. E pinga. É. Queima o açúcar ou não? Não, não precisa. Não queima, não. Não. O tomate é assim fininho, ó. Que graça. Pra ele passar pelo bico, pra ele, né? Passar pelo bico. Não tira os caroços. Não tira? Não. Não tira os caroços. Eu só vou medir aqui se vai passar aqui. Mas passa, com certeza. Passa no bico. Passa no... aqui. Ah, passa, passa. Passa. Aqui, passa, ó. Passa, passa. Três vezes. Não, ela vai atravessar. Mas, Valena... Não, mas só pra... Não tem uma história disso ter que estar pronto um tempo antes? Não, é, você, mas vai ela... fazer no dia que nasceu a criança, né? Ela fazia. É? Ela fazia no mesmo dia que nascia a criança. Ah, é? Ela fazia, é, é. Quer dizer, ela? Mas ela tinha acabado de ganhar a criança, certo? Não, a minha mãe fazia pra dar pro pessoal, quando a gente for. Ah. Quando eu tive a Ivana. Então, peraí. Porque a Ivana, como eu tive na roça, ela fez, entendeu? Então era outra pessoa que fazia, é, e dava pra mulher, que e pariu. E dava pra mulher. E a minha mãe fazia... E eu tomava um pouquinho, e aí a pessoa que chegava tomava outro pouquinho. E tinha que ser pouquinho? Um copinho, eu vou pegar um copinho que era. Porque já tinha... Olha, esse copinho. Ah, esse copinho. É. Mas já existia esse copinho? Já. Isso aqui é muito velho. É? Isso aqui, esse daqui não, mas... esse tipo de copo, né? Esse tipo de copo. Uhum. E maiorzinho também já tinha. Sim. Aquele copo... americano. Americano. É, esse daqui é da mesma família de copo americano. É, só que ele é o mini, só, né? Só que ele é o mínimo, é. E então, esse aí dá 50 ml, pra quem não sabe, isso aí dá uma dose de 50 ml, é. Nossa. Aí dava pra pessoa. E dava pra pessoa tomar. Podia repetir? Podia, mas será que não embebedava? Tinha gente que não importava. É. É, porque tomar assim, não tomar de vez. Diz que a pinga pega a pessoa quando toma de vez. Sei. Mas aí vai tomando os golinhos, vai tomando os golinhos. Devagar. Eu não bebo, mas um golinho assim eu bebo. Aí pega de muitas vezes, né? Aí de vez. Ai, ai. Tomate. Tomate. E o tomate era tomate comum, né? Não era tomate comum. Não era tomatinho, igual você falou. Não, não era tomatinho, não. Era tomate comum. E aí a garrafa ficava cheinha de coisa? Cheinha é de... Da coisa, da... Da malva e do tomate. Da malva e do tomate. Tá, então vai sobrar pinga, né? Tem que ver, porque... Vai sobrar. Não. Eu acho que vai, Alexandre. Será? Você vai ter que esconder bem porque isso. Porque aquela bicha... Aquela garrafa ela é deve larga. Ser um litro. Ela é larga. Vamos ver quem... Vamos ver. Quem acerta aí. Não, eu não escondo, não. Se o Valdemiro quiser beber um golinho aqui, não tem problema. É. Diz você que tá... é bom. Diz que é bom pro... É bom pro organismo, né? Não, um pouquinho. Um pouquinho. Um pouquinho, não, não faz mal. Não direto. É. Não todos os dias. Um pouquinho a pessoa dá uma relaxada, é, né? É, é. Tem gente que bebe pra abrir o apetite. Sim. Ah, que apetite. Que apetite. Que apetite. Você não sofre desse problema, eu né? Não. Falta de apetite. Falta de apetite, ter que abrir o apetite. Eu, hein? Você só tem que abrir a boca. Só tem que abrir a boca e jogar a pinga. E uau! Ai, meu Deus do céu. E aí, essa garrafada certamente acabava, né? No... Acabava. É. Ela não fazia só dessas, não. Só dessa, não. Ela fazia, era muitas. Ela fazia assim, ó, dessa daqui de tomate. Ela fazia quase uma coleção de garrafas. De coisa. Ela deixava várias feitas. Deixava várias feitas. E dava pra pessoa. E dava pra pessoa. Ela fazia com alecrim do reino. Aquele alecrim de lá do... Alecrim de bode. Que só tem lá na Bahia. Que eu não sei qual é, né? É. Aqui o Valdemiro achou uma folhinha. Que eu não sei o nome dela. Um homem deu pro Valdemiro. E parecia o alecrim de bode? Que parecia o alecrim de bode. Uhum. O Valdemiro achou, um rapaz deu pro Valdemiro ali. O alecrim de bode é um que faz vassoura ou não? É, é. Então já, acho que eu já sei qual é. Então esse. Ele é cheirosinho. É que o pai das meninas também usava assim. Ele fazia pó de fumo pra pôr no nariz. Sei. Pra espirrar. Uhum. E ali diz que é bom pra constipação. Uma doença que chama... Constipação. Sei. É. O pó de fumo? O pó de fumo. Ah, é? É. Ai, credo.
Mas, graças... Você nunca fez? Eu você nunca... não. Eu... Nossa, não dá. O pai das meninas fazia muito. Aquele cheiro do... Da, do, do... Espirra. Aquilo ali do faz... fumo é muito forte. Eu sei fazer aquele troço. Sabe? Você aprendeu com seu pai? Eu aprendi com meu pai fazer aquilo lá. Mas como é? Seca as folhas e pisa. E pisa. É isso. E torra o fumo também. Torra antes de pisar? Torra numa tampinha dele. Tinha uma vasilhinha assim. Que ele coisava, colocava na brasa ali e fazia o pó de fumo. Ele colocava alecrim de bode, alecrim de bode, aquele outro alecrim de... Aquele de tempero que usa na comida? Não, aquele ali não tinha não. Nem tinha não. Não, só tinha esse de bode. E era muito cheiroso. E essa folha que o Valdomiro trouxe, que eu não sei como é que é o nome, É, folha de malva, aquela malva de sebo. Lembra daquela que eu mostrei lá junto da casa da minha irmã? Lembro. Aquela malva ali, ele colocava também. E palha de alho, ele gostava de fazer. Mas isso tudo era pra cheirar, pra espirrar? Tudo. Tudo ele fazia aquele monte de pozinho. Depois ele colocava, torrava aquela folha tudo. E depois ele colocava num pano e pisava. E colocava num... Ele tinha uma pontinha de bode. Que a pontinha de bode era furada. Chifre de bode? E tinha uma tampa ali. Ah. Ele tinha que amarrar o tabaco. E ele guardava ali dentro. Mas... guardava ali dentro que ele andava pro mundo todo com aquele negócio. Pendurado assim, né? Pendurado no cinto. Ah. E ali ele tirava uma pitadinha. Eu, né? E espirrava. Nossa senhora, como espirrava. Então, eu sempre soube que o povo usa isso aí, mesmo chamava rapé. Isso. Rapé, Mas ele chamava de tabaco aquilo ele ali. Chamava de tabaco. Eu nunca entendi muito bem por que, que as pessoas usavam isso aí pra espirrar, né? Então, diz que aquilo ali... Limpa, será? Limpa. Diz que aquilo ali, se tiver com gripe, limpa tudo lá por dentro. Ah, entendi. E pode também ser não isso. Tinha... Antigamente, eles não existia derrame e eles curavam com isso aí. Tá. Não tinha médico, não ficava assim, paralítico, sei lá como era que ficava. Ah. Eles faziam aqueles resguardos e ali eles tomavam aquilo ali. Tomava ou aspirava? Aspirava. Colocava assim no nariz e que eu ia chegar a andar com isso aqui preto. Ficava escuro até. Ficava escuro. Olha só. O pai das meninas, misericórdia. O pai das minhas meninas, o Aloysio. Sim. Ele tomava ele uma... também? Também. Tinha mania. O seu pai usava... O meu pai usava aquilo ali e um ia fazendo pra dar pro outro. E era a mesma forma? E era a mesma forma de fazer. É, mesmos ingredientes. É, o mesmo ingrediente. Se eu achasse o fumo, eu ia fazer. Ah, a folha do fumo é fácil de achar. Não, o fumo, eu posso comprar um pacotinho do fumo e fazer. Mas Alexandrina, ele fazia com fumo de rolo ou era com a folha? Não, com fumo de rolo. Ou então, aquele que compra de saquinho. Eu sei. É, aquele que compra de saquinho. Ah, ele torrava aquilo. Torrava junto aquilo. Então ali. Não podia ser aqueles muito melado, né? Porque não. Os melados não fica bom. Não, os melados tinha não que fica ser o seco, bom. Mas... Ele, como ele fazia fumo, ele tinha aqueles rolão de fumo. Sei. Aí ele tirava aquelas capas grossas e colocava lá pra torrar. Ou então, já o pai das meninas, quando ele não achava aquele fumo coisa, ele comprava aquele de saquinho e fazia o mesmo processo. Entendi, tá. Nossa senhora, Jesus Cristo. Eu achava aquilo um absurdo. Bom, nós estávamos na meladinha, chegamos no... no fumo. No rapé. Escuta, não tinha outras receitas de meladinha também? Tinha de... Essa de cebola branca com alho. A gente já fez essa, né? A gente já fez. É. De arruda com losna, sabe? Mas era todas pra mulher que pariu? Tudo pra mulher que paria. Tudo. Essa semana a mulher me cobrou essa daqui de tomate. Que eu tô, porque a gente anunciou, né? Que ia fazer. A gente anunciou. Daí ela perguntou. Aí ela disse assim, Alexandrina, a minha mãe também fazia essa garrafada. Ah, é? É. Teve uma pessoa que mandou 3 receitas de garrafada. Sério? É, depois eu vou mostrar pra você. Então, em Nova Vassoura é porque a gente não procurou. Mas lá vende, na feira. Vende, né? Vendia isso aqui, assim nos bar. O pai das meninas, da Ivana, ele era balconista. E aí onde ele vendia, tinha aquele monte de garrafa. Tudo sei. Assim, de meladinha. De coleção de meladinha. Olha que e legal. A minha mãe ia lá. E ele dava, ele não vendia pra minha mãe, ele dava. Ele dava. Ele dava.
Deus do céu. Aqui já dá de tomar. Isso representa que é um licor, né, na é, verdade? É, que é um licor, mas chamava... Meladinha de parida. De parida, é. E por que você vai tomar isso aí, Alexandrinha? Por que você vai tomar? Eu não vou tomar, eu só vou fazer, ensinar como que... Você tava brincando, então? Eu tava brincando. Ah, eu acreditei. Hoje eu vou tomar um pouquinho. Vai experimentar, né? Vai experimentar pra ver como é que vai ficar. Tá. É. Porque hoje possa que não fique tão apurada. Vai ficar com sabor, né? É, mas eu acho que com aquela coisa já fica, porque aquilo só é da forte, gente, é forte. Só é. Da gente pegar, ela já sai aquele cheiro. Alexandrina, por favor. Preste, não, eu não vou pegar. Preste atenção, né? Ah, é, eu vou prestar, porque agora eu dei segurando. Não aqui, quero ver você cair, não. Também pode fazer com coentro, mas hoje a gente não tem mais coentro. O quê? Acabou todos os coentros? Agora tá na semente. O chapéu do Valdomiro. Eu já vi. É um mexicano gaúcho. Ai, ai. Você falou de botar coentro, mas nesse aí não... Não, nesse daqui não. Não, né? Não. É cebola, coentro e erva... Pode ser cebola, coentro e erva doce. Mas a cebola era aquela cebolinha que tem pequenininha. Aquela branquinha, né? É. Ai, Deus. Vamos na horta. Vamos na horta. Não consegui pegar o Valdomiro trabalhando ainda. Olha lá. Ele sempre tá enrolando. Olha lá. Tá enrolando o chapéu no... Tirou o enfeite do chapéu. Eu cortei um pedaço. Tá muito abo, muito grande. Tá atrapalhando trabalhar. Não, é. Aí a desculpa agora, não trabalhar. Agora ficou melhor. Aqui, Chico. Mas vê se pega na manchada daqui a pouco pra filmar. Vou fazer uma média. Por favor, vai. Olha aqui, ó, Chico. Eu caí aqui, ó. Você caiu aqui? Eu escorreguei aqui, ó. E não quebrou o balde? Quebrou, ó. Quebrou aqui, ainda ó. Ainda bem que não quebrou o balde, né? Não, mas quebrou esse beiço aqui, ó. Com peso. Porque eu caí assim, ó. E meu braço veio aqui todo aqui pra dentro e eu sentado aqui, ó. E as pernas tiradas lá pra lá. Ai, gente. Podia estar aqui pra filmar, viu? Nossa Senhora. Ia ser maravilhoso. Vai lá, essa aqui é a Malva, vamos falar. Essa aqui é a Malva, olha que olha. Deve e ela outros... tá tomando conta de tudo aqui, ó. Ué, mas então, você acha que as galinhas comem isso aí, Alexandre? Eu acho que não. Eu acho que não, planta isso pra fora da horta. É, mas eu plantei aqui porque eu não queria que as galinhas comessem. Mas eu acho que ela não come isso aí, não. Foi a mãe do Wagner que me deu. Ó, o feijão nascendo aqui, Alexandre, esse aqui é feijão de corda. É feijão de corda, Você que plantou ou nasceu sozinho? Não, nasceu sozinho isso daí. Ah, pronto, ele já nasceu no lugar certo. Olha o cheiro. Já tá com o cheiro da garrafada. Bom, a quantidade é quanto que enche a garrafa. Não, ali. Eu vou pôr mais. Você vai pôr mais, né? Oh, isso aí é deixa... pouco, né? Pera aí. Alexandrina, quando você caiu, você gritou? Não, eu disparei a dar risada. E o trabalho de eu levantar? Você precisava de ver. Disparei até eu levantar isso aqui, menino, com meu braço aqui dentro do balde, cheio de água, gelado. E o chão liso. E eu lá sentada no chão, eu digo assim, meu Deus, e agora pra eu levantar? Olhava para um lado, olhava para o outro. Ainda bem que não passou ninguém aqui, né? Foi cedo, ainda bem que não. Ou passou. Não, podia se passasse, podia ser um cavaleiro que vinha te ajudar, né? Como? Até ele, não tinha como. Não tinha como? Não tinha como, porque ali ele não ia passar. E lá o portão tava fechado. O portão fechado. De manhã cedo. Só se fosse bombeiro de olho azul mesmo. Só se fosse. Aí ele botava uma escada Magirus. Pois é, né? É. É. Mas aqui, nesse dia eu não achei nem de olho preto, quanto mais de olho azul. Eita. Tem hora que acontece cada coisa com a gente, que é pra gente rir e acordar com a vida. Pois é, esse é o segredo. Do nada assim, menino. Quando eu menos esperei, tava no chão. E ó, você falou que não tem coentro, mas essas flores aí é tudo de coentro. É tudo de coentro, é. Olha, já tá tudo sementeando já. Teve uma pessoa que falou assim, pega as bolinhas do coentro e bate com sal e alho. Ah. Que fica uma delícia. Fica uma delícia, mas não tem ainda não. Olha, a bolinha não tá dando ainda, né? Não tá dando ainda não as bolinhas. Você vai deixar dar, né? Não, eu vou. Porque um dia vai ter maxixe, se Deus quiser. Já? É, olha lá como estão de flor já. O maxixe já tá com flor? Já. Ah, deixa eu filmar eles lá. Aqui, ó. Pera aí. Pode deixar. Eu passo. Cair aí. Eu caí? É difícil. Olha, já tá com flor mesmo. Já, viu? Achei. Nossa, tá lindo os maxixes, viu? Nossa, menino. Ah, já tem maxixinho aqui. Já tem pequenininho. Já tem formadinho aqui, ó. Já, olha. É, daqui uns dias mesmo. Daqui uns dias tem.
Maravilha. Daqui um dia tem mais aqui. Olha lá. Agora as coisas estão vindo, né? É, agora, ó. Com calor e a chuva. Com calor e a chuva. Mas eles cresceram muito rápido, meus coentos. Ué? Devia ter ficado mais aí. Ah, mas é que não eu plantei fica. Demais também, né? É, você plantou muito, né? Plantei muito. Você tem que plantar pouco e assim, cada 15 dias plantar um pouco, né? É. Mas eu sou Oiuda, plantei demais. Oiuda. Fala em Oiuda que as galinhas pararam de... As galinhas agora pararam de botar. Ah, pararam até de botar. É, por causa que elas começaram a chocar. Ah, vocês botaram pra chocar? Não, eu não quis mais não. Só uma que tá lá no choco. Não quis deixar ela chocar mais agora. Mas tem uma chocando? Tem uma. Quantos ovos? Uns 10? Não, acho que é 12. Parece que é 12. Eu não lembro bem não. Aqui. Cadê o Valdomiro? Ah, tá varrendo. Olha lá, Valdomiro. Olha aqui. Olha lá, ele trabalhando, gente. Tá filmando, filho? Eu tô, mas trabalha aí, porque senão... Ela tá atrapalhando eu então, ué. Desculpa aí, meu. Olha lá, ele tá varrendo a sujeira pra debaixo do tapete, quer dizer, pra debaixo do carro. Onde já se viu, gente? Onde já se viu? Onde já se viu? Ô, gente, o Valdomiro trabalha, olha aí, ó, tá vendo? Ó? Trabalha. Ele disse que ele não trabalha, que é pra ele arrumar um emprego. Aqui já é o emprego dele. Exatamente. Ah. É que quando a gente faz o que a gente gosta, então, tem umas pessoas que têm inveja. Não é verdade? Porque não pra pode. Elas o trabalho é tão penoso, né? Não é, não pode não... ter inveja dos outros. Elas não conseguem ver o outro feliz pois no é. Trabalho, né? E não pode ser assim, não pode ter inveja, porque a inveja traz coisa ruim. Tanto para quem você vai desejar, como para você mesmo. Pra você mesmo, é. Viu, gente? A primeiro que já pega a coisa ruim é a pessoa que é tá mandando a inveja. É a pessoa que tá mandando inveja pros outros. Olha lá. Você me pergunta por que eu sou tão calado. Eu amo os críticos do YouTube e falo de amor quase nada. Aê, Valdomiro! Tá contratado, oh, rapaz. Meu Deus! O cara tá empolgado. Tá. Vai bombar. Valdomiro cantor. Valdomiro cantor. Ai, meu Deus. Troca o sapatinho. Vamos trocar o sapatinho. Pra não sujar o tapete. Ai, meu Deus, e o meu? Não, mas brincadeira, é que eu não desço. Eu não sei por que esse chinelo aqui. Eu não desço lá porque esse chinelo escorrega né? Muito, menino. É, eu também não gosto de sandália havaiana pra andar no barro, não. Não. Porque ele gruda no barro. É. E o pé vai embora, é. Não sei por que. Ele... Agora. Tem que lavar, Alexandrina? Tem, porque... Você lava tudo, né? É, mas eu... Como ela não vai demorar muito... Eu dava uma soprada nela só. É, eu vou ver as que não tá com terra. Eu vou escolher, porque eu não quero molhar elas, não. Pois é, porque se você molhar, elas já... Hoje de manhã eu já joguei uma aguinha nela. Poeira não faz... Poeira não mata ninguém. E a pinga tira tudo, gente. E aí você vai picar isso aí, não? Eu vou dar uma picadinha. Tá? Porque daí já sai mais fácil não, o sal. Não vai dar certo, eu posso lavar. Você vai ter que lavar, né? Uhum. Ela não vai aguentar. Não, não vai dar certo, porque tem muita... Muita poeirinha. Muita poeira. Cisquinho. Isso, ó. Aqui assim, por causa do barro, que tá seco, né? É. Aí eu seco eles no pano de prato. Ó o cheiro. Cheiro disso é bom, né? Uhum. Então, afora a meladinha, parece que isso aí é bom pra tosse também, não é? É, que pra inflamação, de garganta. Mas você ficou, aprendeu agora com o pessoal falando? Não, ou foi já a, sabia? A mãe do Wagner falou pra mim também. Então, malvona eu acho que é um remédio pra tosse mesmo. É. Ó o cheiro, E vende em farmácia. É. Aqueles remédios antigos, aqueles... Uh-huh. Não sei se é xarope. É. É um tipo um meladozinho assim que põe na garganta. Ah, você já viu? Já tomou? Já. Olha que cheiro. Cheirinho bom. Eu como isso aqui na salada, pelo assim. Ai, salada, será? Na salada eu gosto daquele hortelã graúdo não, lá. Não, eu digo assim, assim puro. Olha que o chá disso aqui deve ser uma maravilha.
Olha o cheiro, pega tudo, hein? Pega tudo. Tá chegando bem lá dentro do meu pulmão. E é gostoso, né? É gostoso. Parece que limpa. É. Essa tabuinha aí tá com você desde que a gente começou a filmar, Alexandrina. Isso. Não é não? É. Heróica. É, é. Essa tabuinha aqui. Eu vou bater ali no pano de prato pra tirar essa água. Quer dizer, perdi meu chinelo. Deixa eu secar aqui também. Deixa eu achar um paninho aqui. Esse paninho aqui tá limpo. Tá limpo mesmo? Tá limpo. É que o povo tem... Ele não tá bem alvinho, mas tá limpo. O povo tem mania de falar dos panos de prato dos outros. Os meus, então? Nossa. Tá louco. O povo fala muito, cara. Agora vamos pra lá? Vamos. Olha. Vamos pra lá que parece que tá mais arejado, né? É. Só que eu vou botar essa garrafa de pinga no chão. É, né? Acho que o Santos já baixou, né? Acho que o Santos já baixou aqui. Então abaixa a pinga agora. Agora eu vou pôr. Botar ela no... Gente, tá parecendo uma mesa de santo, mas a Alexandrina não é macumbeira não, viu? Tá parecendo um altar. Quem achar que a Alexandrina é macumbeira, quem não quiser acreditar nela, acredite em Deus. Alexandrina gosta de situações perigosas, né? É. Essa mesa balançando com a garrafa em cima. Você já pensou, menina? Por que é que essa mesa? Ela tá balançando. Precisa botar um calço, só isso. Pera aí. Ok, então. Ficamos a malva. É, ficamos a malva. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Ficamos a malva que a gente vai pôr dentro da. Junto com o tomate. E o açúcar? Joga aí o açúcar depois? Joga um copinho de açúcar. Eu jogo um copinho de açúcar. Copinho? É, pode ser só pra dar um... Pra quebrar o... É. O fortidão da pinga? Isso. Isso aí vai dar um trabalho colocar lá dentro, hein? Eu acho que não. Vamos ver se não. Quer ver? Quero. Eu vou primeiro pôr o tomate. Aí depois eu ponho assim, ó. Vamos pôr o tomate, porque o tomate é compridinho, ó. Tomate é mais fácil. É. Você sabe que o pai da Ivana fazia isso aqui para vender também. Viu? Ah, é? É. E ele vendia onde, Alexandrina? Lá no bar onde ele vendia. É que o povo da feira gosta disso aqui, Chico. Ah, o pai da Ivana tinha bar? Ele era de um homem que criou ele. Ah, tá. Ele trabalhava para esse homem, ele então. Ele trabalhava para esse homem. E esse homem tinha um bar. E esse homem tinha um bar. Alexandrina, você não vai usar nem metade da garrafa da pinga, você vai ver. Eu vou. Se você encher de tudo sair de tomate. É, mas ela é larga essa garrafa, peraí. Eu vou levar o que sobrar da pinga, viu? Aham. Uhum. Você vai tomar, gente? Eu não, tô enchendo. Vou botar no carro. Ai, que horror, melhor pôr na boca. Mas vai ficar bonito, hein? Mas já pensou umas coisas amarelas aí também? É, mas olha. Ia ficar agora lindo. Eu vou pôr a pinga. A pinga. Eu tirei dali, viu, Alexandre? Porque uh-huh. Eu achei muito... Deixa eu ver aqui se precisa. Ela não sai Será aqui? Que ela tem... Ah, acho que sai. Não. Eu acho que tem que cortar, Alexandrina, com uma faca. Eu acho que é aqui, ó. Quer não, que eu tente? Eu acho que ela sai aqui, ó. Quer ver? Porque aqui tem uma cinturinha... Ah, não falei? Eu só não bebo, mas eu sei. Não bebe, mas sabe abrir, né? Eu só não bebo. Agora vamos ver se ela vai sair aqui. Vai. Ah, vai. Olha. Vai, tá saindo. Tá saindo, viu, gente? Deixa eu ver onde é que tá. Já. Nem dá pra ver. É, não dá mesmo. Eu acho que vai caber, Chico. Será que sair é mais de um litro? Não, olha onde já tá. Agora eu vou pôr o tomate. É, então isso aí tem que beber meio logo, porque senão estraga, né? O que que estraga? Porque se ficar com muito tomate... Que isso aqui você acha que vai durar? Não dura nada? Não dura nada isso aqui. Olha que bonito. Tá bonito, viu? Ficou vermelho, verde e vermelho. Olha que cheiro.
Né? É. Quer dizer que é por isso que o povo bebe até cair, porque é o cheiro da pinga. Ah, você gosta, é? Não, eu não bebo, mas eu gosto. Sim. Eu gosto. Tá bonito. Tem que deixar lugar pra açúcar aí, filho. É verdade, é. Mas peraí, que eu ainda vou mexer. Uma chacoalhadinha básica. Olha, olha que bonito. Eu acho que eu não vou deixar o meu bebê. Vai deixar de enfeite na sala, né? Eu agora vou pôr uma folhinha. Aqui. É aí que eu vou pegar um negócio pra eu ajeitar eles aí e trazer o açúcar. Trazer o açúcar, né? Cadê o copinho? Tá aqui? Eu já trouxe, não? Ah, é, não. Não, tá aqui. É um copinho daquele, um pequenininho? Um copinho só de açúcar. Olha, eu deixei o negócio aberto. É, esse negócio de deixar a tampa só colocada e sem rosquear. É. Eu já vi cair muito pote no chão, viu? Sério, né? Tá doido. É, na pressa a pessoa deixa, né? Deixa, é. Quando é da gente, quando ainda vai indo. Quando é da patroa. Ih. Aí é só o pó. Aqui, ó. Não tem funil? Não, mas não precisa, não. Quero ver como você vai fazer. É que eu tô ajeitando. Aqui, ó. Aqui mesmo eu faço o funil. Ah, você faz funil com a mão. É. Olha, ela é esperta. É. Tá vendo? Olha isso aqui de açúcar. Agora completa com a pinga. Agora eu vou completar com esse restinho de tomate. Vai ficar bem fraquinho isso. Será? Vai. Hoje talvez não, mas amanhã já vai estar bem mais fraco. Você vai tacar tudo. Eu vou pôr mais um pouquinho aqui. E chacoalha depois, e né? Chacoalha. Aí daqui... E o açúcar já tá descendo, ó. Aí daqui uma meia hora a gente experimenta. Daqui uma meia hora a gente experimenta. Vamos pôr mais pinga. Ah, esqueci. Vou tampar pra não sair o aroma dele. Não perder o efeito. Aqui. Ai, aqui, ó. Eu vou esconder. Vai esconder? Vou esconder essa pinga, gente. Bom, então agora a gente espera. Nossos comerciais? Agora a gente espera, vamos pros comerciais. Ah. Olha que cheiro gostoso. Olha tudo. Eu vejo se os patos comem isso aqui. Duvido que eles vão comer. Será que não? Acho que não. Os patos estão acabando com as bananeiras. Ei! Cadê os patos? Eu duvido que eles vão comer. Pato! Ué, você não chama como que você vai dar milho? Como que é o barulho? Não, eles vêm de manhã cedo. Aí eles vêm assim, ó, tudo se rebolando. Nossa, que garrafa bonita. Aí, Valdomiro, já tá pronto. Pô, agora que tem que esperar um pouco pra pegar o gosto, né? Pra gente experimentar. O que tem dentro aí? Aí tem tomate, açúcar e malva. E pinga, né? Claro. Você não quer dar uma chacoalhada? Porque o Alexandre acho que nem deu essa chacoalhada. Olha, você nem chacoalhou, né? Eu é, acho que ela não. Você tá chacoalhando? Isso, chacoalha aí porque o açúcar misturar. Uhum. Mas se bem que tá sem ar, né? Tá difícil de... Não, ela não deixou espaço pra chacoalhar. Não deixou espaço pra chacoalhar, é. Tomate? Tomate, malva, pinga e açúcar. Tomate, malva, pinga e açúcar. É. Diz que dava pra as pessoas que iam na casa da mulher que pariu, que ganhou o neném. A mulher que ganhava o neném. Ela tomava e depois dava pras pessoas. Ó. Ah, então não vou beber isso aqui, então. Não, pode, você não é uma pessoa. Faz de conta que... Pois é, mas isso aqui, né? Isso aqui não é neném. Ah, não, você não pariu ainda, né? Não. Então, Alexandrino, nós só vamos tomar quando o Valdomiro sair a bola que tem na barriga. Nem Alexandrino não é bom tomar. Também tá não. Grávida. É? Ela tá com problema, umas gordurinhas indesejáveis só. É, mas não é gravidez. Não é gravidez. E o seu? Hã? E o seu? É gordurinha indesejável também. Ah, é? É, assim aí. Então deixa de enfeite aí. Porque é, não... deixa aí, até bonito. É bonito, é. Bonito. É, legal. Ah, dá pras visitas então. Tem gente que vai dizer assim: vou tomar martelinho. Martelinho. Um passa pra dois. E aí, nós vamos passar o tempo agora, né? Hã? Nós vamos deixar passar o tempo. É, vamos deixar passar o tempo. O que você vai fazer aí que você tá aprontando? Eu vou fazer a canjica do Zé. Do,
Pra eu levar um pouco pro seu Zé. Ah, você vai fazer uma canjiquinha pra ele? É, que eu falei pra ele que eu ia levar um pouco de canjica. Mas você já deixou de molho? Eu já cozinhei, já. Ah, já tá cozida, já. Já tá cozida. Aqui eu vou pôr o leite pra ferver, porque se põe o leite gelado, ela azeda. Ah, é? É. Sabia, não. É porque ela tá quente. Ah, ela tá quente, é. Ela tá quente. Daí se você põe o leite gelado... Ah, esse leite aí, acho que não azeda, não. Azeda. É? Já experimentou? Eu já fiz assim. E se você põe esse leite aqui, ela tá, o leite fica azedo. Entendi. Então você primeiro esquenta aí pra misturar. Aí primeiro esquenta pra poder misturar, pra não correr o risco de azedar. Bom, então vamos mostrar. É na pressão que tá? É na pressão, é. É, olha aqui, ó. Ah, você fez com milho amarelo. É que eu só faço com milho amarelo. Você gosta do amarelo? É, porque esse amarelo tem mais vitamina. E parece que tem mais sabor, não e tem? E mais sabor também, é. Legal. É pra levar um pouco pro seu Zé. Só isso aí de leite vai dar pra esse? Só isso aqui de leite e eu vou pôr um pouco de leite de coco e uma caixinha de leite moça. Uhum. Entendeu? Pronto, já ficou bom já. Já ficou bom. E se precisar, um pouquinho de açúcar. Canela também, né? Canela também. Ah, então, eu trouxe esse queijo aí pra vocês, Valdomiro. Experimenta aí. Você quer que eu... Valdomiro é que nem gato. É bonito. Não, esse queijo Nossa, é uma delícia, é uma cara. Delícia, Valdomiro. Eu que não tô comendo queijo, mas esse queijo é muito bom. Aí é queijo pra mais de metro. É, tem um Nossa, pedaço aí que... Bonito, cara. Não, esse pedaço que tá dentro do coisa é do seu Zé. Tem um que é do seu Zé. Ah, você vai comprar aí. É, que o Chico trouxe. O Chico me deu. É, não, pra exemplo, eu trouxe metade pra cada um. Não é metade pra você e metade pra Alexandrina. Qual que é? O saco é mais... Ah, esse aqui, ó. Tá aqui, ó. O saco Zé mais... Zé do café, tá escrito aqui, ó. Mentira. Na própria perna do queijo, foi fundido na perna do queijo. É, o que tá rasgado é esse. É. Esse aqui é o meu saco tá rasgado. Tá. É. Ah, o Zé do café tá certo, tá novinho. Bem grata, Valdomiro. Mas fazer o quê? Mas foi isso mesmo, que ela pegou o último saco do pacote. Só que esse queijo eu sei que tá uma delícia, mas eu não vou comer porque eu acabei de almoçar. É, isso mesmo, Valdomiro. Mas eu sei que é uma delícia, eu conheço o queijo pelo... só de olhar. Só de olhar também. É. Amarelinho, esse nós também furado. Furadinho, você viu os furadinhos? É. Alexandrina não aguentou, ela experimentou uma laipa. Eu imagino, deve ter muito gostoso, só que eu almocei, pô. Aí é cula, né? Esse queijo vende lá no bar, lá na Praça de Monteiro. Ah, é? É. Na padaria da Praça. Na padaria Monteiro Lobato. Do lado do posto de gasolina. Se vocês quiserem comprar mais, lá tem. Eu vou passar lá e compro um pedaço. É. Não sei se vende de pedaço ele, viu? Então. Acho que é só inteiro. Foi o que o seu Zé falou antes que tinha, que Taquari, que ele conheceu uma família. Que ele conhece uma família que morou lá. Como que ah, é? Essa é a história? Não, não conta ainda, você vai estragar. Não. Deixa ele contar. Não, vai. Mas até nem contei pro Chico, não, mas a história é que ele vai contar hoje, Chico, ó. É, então vamos deixar ele contar hoje. Vamos, né? Deixar ele contar. É, porque da outra vez eu só fiquei fazendo pergunta, né? Você sabe que ele... Que... Deixa ele ficar bem à vontade. Isso. Porque aí ele se solta, ele se solta. É, mas aí porque ele... Não deixa ele mudar de um caso pro outro. Isso não pode, porque ele desguarita a ideia dele, ó. É, tem que chamar ele de volta. É. Aí você chama de novo, ô, você se perdeu lá na frente, aí tá até cá, ó. Você já fez isso com ele? Eu sou obrigado, se eu for entrevistar, eu sou obrigado a falar isso. Tá aprendendo, hein, mano? Ai, eu vou... Ué, mas não é? É, eu não, tá certo. Eu tô copiando o que você... O que você faz? Eu faço mesmo. Olha. É isso aí. Canela. Canelinha. Canelinha. Agora aqui o leite ainda não tá bom. Daqui a pouco você joga o leite. É. Ah, acho que a canjiquinha, o milho tá ligado, o fogo ainda? Tá que é pra ir amolecendo tudo junto. Pra ir amolecer mais ainda, né? Isso aí não fica mais gostoso amanhã, Alexandrina? Fica. Não é? Fica. É. Mais gostoso amanhã. No dia seguinte, é. É. Isso aí lá no Nordeste chama munguzá, não é? Munguzá, é. Munguzá. Munguzá. Aqui que o povo chama canjica, mas o nome certo mesmo é munguzá. Pede pro Valdomiro. Não, eu vou cortar você. Primeiro você fecha aqui, filha. Senão você corta um negócio. Eu tenho medo da Alexandrina se machucar quando ela faz assim. Ela bota uma boca não, força. Ele vai fazer. Porque você vai tirar? É, mas eu quero... Não, porque eu quero aproveitar, cara. Ah, depois ela quer jogar água dentro? É, aqui, pra ó. Não perder nada. Cuidado da mãozinha agora. Agora que é a hora da mãozinha. Ué, tem que lamber a faca, Alexandrina. A vaca tá com leite lá. Tá não, a vaca. A faca? Ah, não, tá não. Vai que eu vai lamber a faca e corto meus dedos. É pior, né? Melhor não. É, melhor não. Hoje o meu fogão tá muito bagunçado. Olha aqui, Chico. Olha, não pode mostrar a marca, né? Pode sim.
Não sei, é o Arnaldo que acha que não pode. Pode mostrar qualquer coisa. Deixa eu ver. Olha aqui, olha. E aí você experimenta depois pra ver se precisa mais açúcar, é, né? É. Chico, pode passar, não tem problema. Tem não, né? Esse é pequenininho. Sou eu, sou bonito, né? Não atrapalha. Bonito, olha o cabelo. O outro tá tudo saidinho, né? Hoje tá. Eu e ele tá gostando do sucesso. É, ele tá querendo se aparecer na câmera mesmo. É, tô vendo. Ele já foi me atender lá. Oi. Não é que eu tô gostando do sucesso, não tem nada a ver. Não, né? Sim, também, né? Mas eu tenho que fazer a minha parte, sim, pra você fazer sucesso também, ué. Pra nós fazer sucesso, né? É, pra todo mundo fazer sucesso. Tá certo. Ele é cheio de filosofia, né? Não, mas ele tá pensando certo, viu? Ai, ai. Ele tá pensando certo. Cheio de filosofia, seu maldito. Oi, ontem de noite eu não sei por que eu não dormi. Hoje eu tô assim, cansada. Ah, é? Tá meio zumbi? Ah, hoje eu tô assim, cansada. Você não vai descansar agora, então, enquanto a gente espera? Eu não sei por que eu não dormi de noite. Me faltou o sono. Cada dia que eu fico velha, eu fico mais sem sono. Você não tem erva cidreira, maracujá? Não, no maracujá não. E aí, você ficou assistindo o padre, então? Não, daí eu... Foi de noite, daí eu... Era 3 horas da manhã, eu liguei não vai precisar pôr mais açúcar, não. Tá bom já, né? Tá bom. Tô gostando de ver, Alexandre, você tá diminuindo o açúcar também. Aí eu era 3 horas da manhã, eu fiquei assistindo aqueles replis da... Aqueles o quê? Não tem uns replis que ele passa depois? Repuli? Repli, sei lá como é que chama. Ah, reprise! Reprise! Ah, tá! Ai, ai... Ai, que ótimo. Eu só tenho um pouquinho. Daí, eu... É filme? Reprise de filme? Não, da Cê... Rede Vida. Da Rede Vida. Isso aí não vai sair, não. Você vai ter que... Opa! Pera aí que eu tenho que trocar. Mas ali, eu acho que você devia ir descansar agora. Daí, né? eu não conseguia dormir mesmo. 5 horas da manhã, eu acordada. É que tava um calor hoje, não tava meio quente? Tava. É o calor. Aí eu digo, mas o sono foi embora de vez, que coisa. Aí eu fiquei assistindo a Rede Vida. Aí quando foi 5 horas, acabou. Aí eu digo assim, agora eu vou ver se eu durmo. E dormiu? Mas aí eu dormi um pouquinho, mas não consigo ficar dormindo. Aí eu já quando é 5 horas mesmo, eu acordo e não durmo mais. 5 horas não dá mais. É, aí também desde essa hora que eu não parei. É que 5 horas já tá claro também, já, né? Já. Aí às vezes quando eu não durmo, eu... Por que esse dia não amanhece logo também? Que dia lento. É que dia lento. Lento. Daí eu já fico... Aí hoje eu tô assim, meia... Zumbizinha. Zumbizinha. Mas ali eu tô com dó de você. Acho que você devia fazer isso aí. Agora que eu devia dormir... É isso. Que agora eu tenho tempo, assim, mais pra dormir. Pois é, agora você tá aposentado. Aí vai, o sono vai embora. Não sei se pode falar já. Que vocês ganharam a primeira grana do YouTube? Já, pode falar. Pode falar? Pode falar. Não precisa falar quanto é, né? Não, não precisa falar quanto que é. Mas eu agradeço, já agradeci muito a Deus por isso. Uhum. E que ele vai ser gastado aqui todo nessa casa. Vai investir na casa. Vou investir na casa. É. Parabéns, tá investindo certo, viu? Vou investir na casa. É. Cada vez mais melhorando a casa. Legal. Ah, por isso que o Valdomiro tava tudo animadinho também. Eu hoje, acho, né? Que também é isso. Reparei que ele tava um pouquinho a mais, né? É, eu acho que também é isso. E ele achou que eu tava melhor? Porque acho que ele tava melhor e me viu melhor, né? Não, mas é que ele tá vendo que você também tá animado. Eu tô super animado, então... Gente do céu. Eu fiquei super feliz de saber que vocês ganharam o primeiro salário do YouTube. Primeiro salário do YouTube. Que vem de muitas vezes. E vem mais. Mas a Alexandrina não tá querendo muito fazer também, muito não. Tá com preguiça? Não, eu tô assim muito cansada. Não sei se eu tô assim muito cansada. Não sei, Deus é quem sabe. E eu também vou ter que fazer uns exames. E eu acho que eu tô muito preocupada, assim, cansada. Com o que você tá preocupada, Alexandrina? Pra ver que eu tenho que fazer os exames. Ah, tá preocupada com a sua saúde, com o resultado saúde, de exame? É, com o resultado de exame. Eu acho que você tá preocupada que o médico vai falar assim, ó, precisa cortar isso, cortar aquilo, você vai ter que deixar de comer um monte de coisa. Também, né? Essa deve ser a maior preocupação sua. É.
Ale, mas tá bom. Anda todo dia, come menos, você vai ver, tudo melhora. Tudo melhora. Pensamento positivo. Pois é. Quando for falar mal dos outros, joga fora. Mas eu não falo mal de ninguém. Sim, você não fala mesmo, não, é. Pouco não. Não, mas às vezes só pensar já é ruim, né? Já é ruim, é. Eu rezo muito, ultimamente eu ando rezando muito. Então, olha, já derreteu, tá vendo a mágica? Leite de coco de garrafinha. De garrafinha. É porque não tem. Não tem do outro. Quem não tem tu, vai tu mesmo. Isso aí. Aqui, ó. Aí você fica mexendo até engrossar, né? Não, não vou ficar mexendo até. Daqui a pouco eu já desligo também, pra não ficar muito caldo. Muito seco. Muito seco. É. Você vai levar na panela ou não? Não, eu vou levar num potinho. Num potinho. Num potinho. Você não tá comendo leite? Não, não vou comer. Não, eu posso até experimentar isso aí depois, mas comer mesmo não vou comer. Porque eu não sou radical, né? Botar na boca não mata. É. O que não pode é ficar comendo isso. Ah, tá. Ale, sério mesmo, vai descansar enquanto a não, gente... Não, eu vou sentar ali um pouquinho, eu vou tomar uma água. Então tá bom. Vou... Vamos bater um papo aí. Ô! Oh. Eu experimentei um pouquinho. Do quê? Alexandrina tomando manguaça lá, vai. Da pinga? É. Ah, Alexandrina, agora que eu vim ver o Valdomiro trabalhando. Toma outra, Alexandrina, vai. Hã? Você não quer experimentar lá também, Valdomiro? Não, com a lua dessas, me diga. Com esse calor, né? Nossa senhora, chega a chave tudo, tá dentro, ué. Então eu vou lá, então. Falou. Olha que eu não tomo pinga, imagina quem gosta. Alexandrina, você tava tomando escondido, né? Não, eu só tomei um golinho só pra ver. Eu fui lá ver o Valdomiro trabalhando, você já... Em vez de dormir, ela vai tomar pinga, você que acha? Dormir, menino? Vai tomar meladinha. Peraí que eu vou... Gente, mas tá um cheiro de bar aqui. Tá. Tá um cheiro de bar. Vou vender pinga, mas que eu vou fazer uma garrafada dessa e vou... Olha, eu vou beber aqui, vou sentar aqui. É que eu... Olha, menina, rapidinho ela... Já deu cor. Ela já deu cor, ó, e já tá soltando as coisas. Até o tomate já tá mudando de cor, ó. Imagina isso dentro do fígado da gente. Já vai mudando de cor também, né? Ah, eu não sei como é que esse povo bebe, viu? Nem deixa eu limpar. Deixa eu fazer que nem o padre. Limpava com a batida. Limpar o copo com a... Ué, limpa com a saia, então. Ai, ai. Ó, que é pra não ter o açúcar. Senão vai... Ué, mas você não bebeu já? Não, eu só coloquei só um golinho na boca. Você não quer experimentar, Valdomiro? Ele falou que não, porque com esse... Que nada, é porque o Chico tá aqui, ele tá com vergonha. É, senão ele... Alexandrina, eu só vou molhar isso, vou molhar a boca. Olha, Chico. Não, eu nem vou tomar isso aqui. Já tá com gosto? Tá. Tá. Tá com gostinho de malva já, assim. Já. Tô falando pra você, ó, porque a malva já tá, mas... ela já tá dilatando, ó, tá vendo como é que ela muda de cor? Sim, ela a já malva, tá mais clarinha, a né? A malva já tá mais clarinha. Agora, se passar uns 3 dias aqui, nossa, nossa, aí que é fica. É uma delícia, Chico. Por isso que o povo bebe. Mas a sua mãe botava esse tanto de açúcar só? É, só esse tanto de açúcar só. É, pra não ficar muito doce, porque senão o açúcar tira o gosto da pinga. Aí, aí o povo bebe mais, aí, né? Aí o povo bebe mais, ó, gente, é. Ó. Eu só vou experimentar um golinho, a Alexandrina não é pingaiada. É, só um pouquinho. Mas, gente, é muito gostoso. É, façam na sua casa. Façam em sua casa, vocês vão adorar. Façam e beba. Não, façam e degustem, né? De preferência, se tiver frio, é uma delícia, gente. Sim, olha, no frio é bom, é. No frio é bom, é. Ó, e mastigar a folha um pouquinho. É gostoso? É, uhum. É? Eu acho que você gosta do sabor da malva, viu, Alexandrina? É, mas, se, mas aqui é porque tá calor, mas você sabe que um golinho assim eu bebia mais? Alexandrina, eu acho que eu vou cortar essa parte, viu? Essa parte eu vou cortar. Pode incentivar a turma a beber, não. Não, não vou incentivar. Ó, gente, vocês não bebam. Só cheirem. Só cheirem, mas que é gostoso e bonito, é, olha. É. Olha que bonito. Nossa. Eu só não faço pra guardar aqui de enfeite, porque não adianta. Não vai dar pra guardar, né? Não vai deixar pra dar de enfeite. Quando eu procurar, nem a garrafa não tá. Não vai ter, né?
Valdomiro, você vai vir experimentar, não? Vou agora. Beleza. Você acha que ele não vem? Ah, ele falou que não vinha, porque tava muito calor, né? Mas ele vem, né? Que não vem. Que não vem. O povo vai dizer que eu tô dando risada porque eu tô bêbado, mas eu não tô bêbado não, gente. Você já dá risada sozinho mesmo. É que tá gostoso o negócio. É. Eu tô querendo, não sei onde é que eu vou achar, ginipapo pra fazer ele coco. Pois é, ginipapo agora passou a época, né? Já passou? Aqui é no começo do ano. Aqui já passou? Aqui é abril, março, abril, é. Ah, tá. Tem lugar que dá o ano inteiro. Tem. E aqui não. Aí, Valdomiro, é só um cheirinho, viu? Pede pra dona do bar, ela te serve. Olha, dona, é R$1. O que aconteceu com você, Valdomiro? R$2 a dose, viu? O que aconteceu com você? Não, eu não tô bebendo, eu tô vendendo. Você tomou, foi uma, Jandira. Eu não. Ela não tá diferente? Você tá com algum problema, né? Eu não. Não, se você tiver, você pode abrir o coração seu pra mim. Arranca essa estaca que tá plantando no peito. Você pode. Só se eu arrancar o peito junto, que é está. Aqui, ó. Ela tá celebrando, Valdomiro. Celebrando, aqui, ó. Cachaça não resolve o problema da vida aqui ninguém, é não. R$1, Valdomiro. R$1. R$1. Tem R$1 aí? É a maldita pinga que me atrapalha. O cheiro eu gostei, viu? Não, é muito bom, Valdomiro. Tá aqui, ó. Mas ela vai ficar com mais sabor ainda. Ela vai ficar ainda. Com mais sabor. Ela começou a curtir agora. É, mas olha, ela já tá mudando de cor. Tá vendo a malva? Já tá mudando de cor. É, ela solta a tinta rápida, né? É. A essência. É. Também. Aqui eles vendem, lá em Nova Soura eles vendem. Faz pra vender isso aqui. Mas com tomate? Com tomate. Olha só. É muito louco, né? É muito. Às vezes eu penso, será que a Alexandre não tá lembrando direito? Não, eu acho que a cachaça tem a ver alguma coisa com tomate mesmo. Não, mas é, Chico. Você sabe por quê? Ele faz. Deixa eu falar. Não sei por quê, não. Tem a ver alguma coisa. Com a cachaça com tomate tem a ver alguma coisa. Por quê? Porque eu nunca fiz isso na minha vida, não. Mas eu vi uma história e o cara contou também pra mim isso aí. Diz que você passar no guarda da polícia rodoviária, que você é meio bêbado, meia hora antes, você mastiga um tomate cru. Tomate cru. Mas como você sabe que você vai encontrar o guarda daqui meia hora? Não, custa. Não, diz que some todo o álcool. O tomate espanta o álcool. Ah, é? Então, ele vai ficando mais fraco por causa do tomate. Eu não vou pagar pra ver isso, não. Passar na frente do guarda bêbado. Eu acho melhor não, né? Mas diz que diz que corta o efeito. Então beba logo, você já tá conversando demais antes de... cara! Você não presta o corpo? Ele sabe, hein? Não, qual o pinga? Olha, você viu como ele bebe? Ele despeja. Vuco. É que já cheirei muito. A cachaça. Não. E aí, provou, Valdomiro? Ou não dá pra sentir o gosto ainda? Olha, ela tem um cheirinho picante gostoso pra caramba. Muito gostoso, tô falando pra você. É porque eu conheço a Amélia pura. É diferente disso. Ah, ficou muito diferente, né? É. Tem ficou um gosto assim, tropical, não, mesmo. Não, ela vai ficar melhor. É a malva, né? A malva, ela vai ficar melhor. E como aqui serve de remédio também. É. Eu acho que tomar essa cachaça, você não fica bêbado, não, porque tem tomate, né? Tem tomate, tem açúcar. É pra tomar, não. Eu vou fazer pra guardar isso aqui, ó. Pra guardar pra próxima pra visita guardar. Que chegar. Você, né? Tem cadeado? Hã? Você tem cadeado? Eu tenho. Ai, é. Tem cadeado, mas isso aí não vai pregar, não vai adiantar, não. É. Não. E o martelo? E o martelo, e o canudinho. Ai, ai. Então, gente, quer dar os abraços agora ou não? Vamos pros abraços. Vamos? Vamos. Vocês têm abraço também? Não, não tem nada. Tem, mas depois a gente dá o da gente. Então tá bom. Ficou bonito mesmo. Não, o negócio ficou bonito, cara. Ficou bonito. Aí, eu vou agora fazer. Agora dá pra se colejar, vai dar espaço pro espaço. É, agora dá. Não, mas... Você já colejar muito, não. Deixa eu ver aqui. Olha, e esse coisa tá bonito, Valdomiro. Não é pra beber, é pra deixar aqui. Com essa mesa aí, tá... Só pra enfeitar, né? Só pra enfeitar, vou deixar... Eu vou fazer uma coleção, assim, É, fica legal, né? Fica um dia aí. Se ficar um dia, no outro dia já não tá mais aqui. Não, é só completado aí, ó. Não. Ó, quanto que usou da garrafa, Valdomiro? Eu falei que ia usar meia. Meia. Usou meia mesmo, né? Você usou 60% da garrafa. É, então tem 40 de, ainda. De... Você usou... 900 e quantos ml? 60, você usou 60% de 870 ml. Nossa, não tem nem 900, mãe. Antigamente era o litro, né? Uhum. Era um litro. Já tá no 860 agora. 870. É, ml. Gente, que doido isso, né? Só vai diminuindo o tamanho, só né? Só vai diminuindo. Mas essa pinga aqui é a pinga mais gostosa que tem. É caro isso aí? Não. É. Só que é a não. pinga.
Ela não o preço das ela outras. Ela é mais cara do que as outras. É? Depende do lugar que você comprar, ela é mais cara do que as outras. Não, porque é. Ó, o dono do bar compra um litro desse e vai vendendo um copinho desse por R$2. Nossa! Por quanto que ele não vende? Ele ganha depois umas 10 vezes a garrafa. Então, ó, é o povo que é besta que compra. Com tá certeza. Tá ouvindo, viu, dono do bar? Eu não vendo, eu não compro. Você já casou com o dono de bar, né? Exato, já casou. O cara bebe as cachaças dessa aqui, ó. No outro dia, o cara fica sem ressaca, sem aquele bafo, maldito bafo de onça, né, que fala. Ah, é? É. Da média, por quê? É. Porque ela é pura. Ela é muito boa. A fermentação dela é muito boa. Mas ela é muito boa. Ô, Alexandrina, eu tô achando que você tá com sono. Eu não. Pra mandar dar abraço hoje? Vamos mandar os abraços. Ai! Enquanto eu não tô bem, mas... Eu vou pegar o tripé lá. Beba sem dormir, beba. Na Bahia faz muita... Lá em Nova Soura faz muita... Deixa eu sentar ali. Valdomiro, você não vai dar abraço? Manda abraço? É. Não, só se você quiser. Ah, deixa ele me dar abraço pra mim. Não, Valdomiro. Olha, não, você não quer sentar no banco, não? Sempre. Eu faço a minha parte e você faz a sua, Valdomiro. É porque eu acho que ela quer sentar mais confortável, né? Presta atenção. Ah, fica aqui também, Valdomiro. Fica aqui. Eu acho que vale a pena. É, porque não. É, nós é tudo parte. Ah, deixa eu passar uma água no rosto. Isso, fica mais bonitinho. Mais ou menos, né? Mais bonitinho. É, mais arrumadinho que eu quis dizer, né? Oh. Você é bonitinho? Mas eu biro. Nossa, Valdomiro, você tá muito molhado. Valdomiro fica no meio? Muito sujo, depois do tempo. Tem problema, eu tava trabalhando. É, isso aí. Preciso. Não tá bom. Só que precisa de um lugar pra mim aí, né, eu gente? Não tá enrolado no chão, não. É, eu vou ficar no meio? É, fica. Porque... Então tá bom. Fica mais bonito no meio. Vou tirar esse chapéu, porque fica muito alto. Bito. Entrou aí, ó. Olha, espaço pra todo mundo, olha. Certinho, certinho. Ah. Deixa eu botar um pouquinho mais pra o lado do Valdomiro. Aí. Não. Não? Pra ficar no meio, né? Não, tá ficando joia. Tá bonito? Ah, principalmente eu aqui, né? Tá vendo? Você. Gente, na verdade a gente queria estar dormindo agora, né? É. Com esse calor. Tá calor, mas tá calor. Ah, com ar condicionado dá, né? É. Se tivesse um ar-condicionado. Não, mas aqui tem ar-condicionado puro. E assim, a proximidade aumenta o calor aqui. É verdade. Eu tô no meio dos dois aqui, tá vindo... É um forno. Um forno, é. E com a... Eu pensei que foi gordo que você tinha calor. Não, mas... Então, o seu calor tá chegando aqui. Mas a pinga e o coisa da pinga que a gente tomou... Que pinga? Você tomou pinga, Alexandre? Eu tomei. Ah, você não pode falar essas coisas. Pessoas. Não, eu só tomei... Não era esse juiz que as pessoas faziam. Não, é uma pessoa séria. Porque eu fiz uma garrafada só e tomei um golinho pra experimentar. Gente, a gente não só toma a bebida pra ficar bêbado. O álcool e com a garrafada assim faz muito bem pro organismo da gente. Então se tá com... Eu tô com gordura no fígado. O Valdomiro disse que já virou assim. É, Alexandrina não é um pé de cana, não, né, gente? Por favor. Eu não. Ela é um pé de coco. Pode ser, aí sim, aí vai. Coco da Bahia. O coqueiro da Bahia. Ô, gente, hoje nós fizemos então uma receita muito legal de... É, meladinha de parida, que era que a dona Luísa, a mãe da Alexandrina, fazia. E ela fez muito quando a Ivana nasceu. Como é que é o nome? Meladinha de parida. Porque assim, é uma garrafada, mas como vai açúcar, né? Então eles chamam de meladinha. É. Ai, que era pra dar pras visitas, que ia visitar a mulher que deu a luz. É. Olha só. É uma das receitas que existe, porque existem várias, né? É. Essa é uma delas que quando a Alexandrina me falou que a mãe dela fazia essa, eu falei assim, nossa, vamos fazer. Vamos fazer. Até porque ela é feita com tomate, que é um ingrediente que agora eu vim a saber através do nosso muito bem informado amigo. Que é pra driblar o bafo de álcool. De álcool. Quando você beber um pouco mais da Eu não experimentei não, mas disse que é. É, né? Eu também não vou experimentar, gente. Nem eu quero. Quem, não, quem você... quiser experimentar. É o sério dele. É. Meu tá todo mundo sério. Não, é pra que eu vou duvidar de uma coisa que eu não tenho certeza? Não tem, não, é, eu não acredito nem desacredito. Claro. Mas eu não pago pra ver também. Claro, também não, né? Pra quê, né? Ai, pra então quê? Tá ainda bom. Corre o risco de levar ponto na carteira. Né? Não, não é só isso, não. É. Se for ponto na carteira, tudo bem, né? É outras coisas, né? Outras. É verdade, você tem razão. Não. Gente, então, hoje eu quero falar uma coisa, assim, essa semana, Valdomiro Alexandrina, o canal Dona Alexandrina, quem não se inscreveu, se inscreva lá, vai ter o link aqui embaixo, ganharam o primeira grana do YouTube. É. Oh, glória a Deus! Obrigada, animou. Chico. Eles animaram agora. Obrigada, não, a gente obrigada já tava animado, Deus. Né?
Agora mais ainda, com certeza. É, obrigada a Deus. Obrigada ao Chico, que foi ele que nos ensinou a ganhar isso. Por ele que a gente ganhou. Então a gente tem que muito agradecer, gente. E olha, eu agradeço e parabenizo. Parabenizo porque eu tô super feliz, vocês merecem, vocês fizeram tudo praticamente sozinho, né? Isso. É. Eu ajudava de longe, assim, né? Obrigado, Arleide, obrigado, Ricardo. A gente fez sozinho, mas graças às suas ideias. A nosso convívio, né? A nosso convívio, né? Aquele empurrão que você deu na gente. É assim que faz, não pode fazer assim. Você ensinou, você mostrou o caminho pra gente. Obrigado, legal. Valeu. Não, então eu agradeço também, porque eu sempre quis que vocês fizessem por vocês, né? Porque sai diferente, né? Eu sou uma pessoa que, olha, tem um jeito de fazer as coisas, mas eu tinha certeza que vocês iam conseguir com o seu jeito mais simples, né? Porque eu sou uma cabeça muito pensadora. Vocês não, vocês são mais espontâneos do que eu. E assim, tá engatinhando, tá no começo, mas já tá dando certo. Parabéns, gente. Obrigado. E que esse dinheiro vai ser aplicado aqui nessa casa, ó, gente. Pra essa casa, cada dia que passa, vai ficar mais linda. O dinheiro que a gente tá ganhando do YouTube, a gente não tá comprando jatinho, iate. Ainda não, né? Viajando pros Estados Unidos. Viajando pras Américas. E nem vai viajar, nem vai comprar jatinho, nem vai comprar iate. Quem sabe, aqui, né, meu nome? Pra aqui, pra casa. Sabe. Eu posso até ganhar muito dinheiro na minha vida, mas jamais vou viver no luxo. A gente vai continuar sendo humilde, viu, gente? É. Nós somos um bom patrão. Eu já não falo isso, porque... Mas gente... você é. O quê? Você humilde. É hoje, né? Amanhã eu não sei. Poxa, como que eu vou saber, Valdomiro? Amor de Deus. Eu quero continuar assim, porque eu acho mais fácil até. É muito mais simples. Do jeito que tu acha... Vamos arrumar a história. Vamos arrumar a história. Consertar. De mim, do Chico e da Alexandrina. Do jeito que tá, se melhorar, ótimo. Se ficar, tá ótimo. É, não pode melhorar muito. Aí estraga. Mas estabilizando assim, tá ótimo, muito bom. Legal. Vocês iam falar mal de alguém aí agora hoje ou desistiram já? Não, Alexandre não quer. Não, eu que ia falar assim, olha, porque tem uns... teve essa semana, gente, quando vocês for mandar mensagem nos comentários ou mandar mensagem no celular do Valdomiro, presta atenção o que é que vocês vão mandar. Porque tem gente que manda mensagem que, em vez de estar agradando a mim, tá me deixando irritado. E eu não quero ficar irritado por isso. Porque eu sou muito humilde desde quando eu comecei e quero terminar assim. Agora, tem gente que acha que o Valdomiro não trabalha aqui na chácara. Mas nem eu e nem o Valdomiro, nós não para dentro da chácara. E se parar, é porque está cansada. Nós não somos coisa para ficar o dia máquina, todo. Né? Nós não somos máquina. Nós somos ser humano. A gente pode dormir, pode descansar depois do almoço. A gente pode, porque nós somos filhos de Deus. Agora, gente, tem gente que manda mensagem falando assim, Valdomiro, larga Alexandre, como que é? Larga Alexandrina e arruma um emprego. Sai do pé da Alexandrina e arruma um emprego. Emprego aqui, gente. Aqui tem. Agora, quem mandou a mensagem e tiver incomodado porque ele não tem emprego, se tiver um emprego, manda pra ele. Chama ele, que ele vai trabalhar. Agora, emprego que ganhe muito. Pouco não. Se esse emprego que você der pra mim, você criticou eu. Se esse emprego... Até quanto? Que você quiser dar pra mim, atingir o que eu ganho com o Chico Abelha, com o Arnaldo, com a Alexandrina... Eu vou aceitar. Se atingir 10 vezes mais. Ah, bom. Porque senão eu ia trocar 6 por meia dúzia e ia ficar sem a gente. Outra coisa que eu queria falar também é o seguinte. Eu me sentiria muito triste se essa pessoa não criticasse eu. É o contrário. Se as pessoas não falassem essa grande bobeira que ela falou, eu ia ficar muito triste, sabe por quê? Porque eu ia sentir um Zé Ninguém. Mas nem pra me xingar, ninguém manda um nada no meu celular, ia ficar muito triste. Então, obrigado, viu? Falarem mal de mim, mas falem, né? Eu insisto. Então, tá, gente, aí. Não manda mensagem assim, por favor. Não seja. Não, mas parece que o Valdomiro não acha ruim isso. Eu não tô nem aí. Deus abençoe essa pessoa que mandou essa crítica. Legal. O tempo que vai mandar a mensagem, vá procurar uma coisa pra fazer.
Entendeu, cadê gente? Cadê meus abraços? E, assim, um abraço para quem mandou a mensagem. É... Gente, obrigado, viu? Desculpa aí. É uma... eu só faço uma crítica construtiva das pessoas que às vezes falam mal de mim. Só isso. E Deus abençoe. Quem sou eu para falar bobeira, falar de que ele é porrada, de que matar, não sei o que lá das coisas. Não, tô longe disso. Muito obrigado. Quem mandou essa crítica aí, Deus abençoe. Valeu? Já falou tudo que tinha que falar? Já. Sumiu meus abraços aqui, gente. Você acredita? Gente. Ele estava aberto. Seu abraço? Sumiu. Tá aqui, Chico, ele aqui. Ele aqui, ó. Ô, Chico, é mesmo que sumiu? Sumiu, tava tudo aqui, ó. Como que some? Ah, tá tudo em branco, ó. Todos estão em branco aqui, tá vendo? Mas por que que some? Não sei, deu algum problema. Acho que eu vou desligar o celular e ligar de novo pra ver se acontece alguma coisa. Ah, olha, ah, apareceu. Apareceu. Oh, apareceu. Ufa, que alívio. Vocês estão prontos para o abraço? Eu tô. Acorda aí. Eu tô acordada. Bzim, bzim, liga 220. Vamos lá. Mônica Freitas e seu bebê de Moreno, Pernambuco. Um abraço. Dona Emília de Santa Isabel, São Paulo. Um abraço. Jorge Feitosa de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Ah, não, era Jorgeli Feitosa de Fortaleza, Ceará. Dá de novo, porque foi errado, né? Um abraço, Jorgeli. Ricardo e sua esposa Kalina da Paraíba. Um abraço. Mônica de Osasco. Um abraço, Mônica. A Denilde, baiana que mora em Caxias do Sul. Um abraço. Cleusa, Roberto e a netinha Ana Júlia de Jacutinga, Minas Gerais. Um abraço. Lucy Ribeiro de Niterói, Rio de Janeiro. Um abraço. Rosa Helena de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Claudete e a família Escabio de Descalvado, São Paulo. Um abraço. Sulismã de São Paulo. Um abraço. Valdeci Ortiz e sua família que nos assiste de Colombo, no Paraná. Um abraço. Maria da Guia de Campina Grande, Paraíba. Um abraço. Claudete Escabio de Descalvado, São Paulo. Um abraço. Já foi. Duas vezes anotei isso aí. Dois abraços. Maria Helena Quintão do Bom Jesus de Itabapuana, Rio de Janeiro. Um abraço. E a Dona Cida de Matão, São Paulo. Um abraço. Olha, quem não recebeu abraços, sintam-se abraçados por nós. Com todo mundo. Com todo mundo. Um abraço para todos vocês. Obrigado por nos acompanharem. Inscrevam no nosso canal, no meu e do da Alexandrina, que é uma força para nós também. Isso aí. Isso. E até a próxima aventura. Se Deus quiser. Mas tarde tem mais. Mais tarde tem mais, né? É. Sempre tem mais, né? Sempre tem mais. E aí? Vai ter abraço, vai ter dancinha. Vai ter... Hoje ela tá bom, mas faz a dança do bracinho, olha lá. A dança do bracinho. Vai. Os dois pro mesmo lado, gente. É assim. É isso, né? Pra cá e pra lá. Pra lá e pra cá. Não, o voto meu tá parecendo robô. Alexandreira. Isso não foi acertado pra fazer isso. Não, a gente dá um cachezinho, é? É, esse é por fora, né? Por fora, por fora. Obrigado, gente. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu terminar meu serviço. Vai lá, vai lá, trabalhar. Vai lá, não mais um aqui, pô. É, vai lá, não, você não vai trabalhar, o trampo. Troço. O trampo. Tchau, gente. Deixa eu filmar essa paisagem aqui.